dia? Bom ou não? Quem lembra da novilha Fujona? Minha mãe ganhou ela em maio de 2023. Ela veio do norte goiano. Lá ela não tinha acesso a carro, não via gente. Brava no mundo. Chegou aqui, foi crescendo, fugiu. Tive que rodar essa fazenda inteira caçando ela. Achei ela no pasto ali com as vacas Nelore. Pegou cria do boi Osmar. Pariu um bezerrão bonito. E a próxima novilha branca que vai parir vai ser a Mariana. Ela tem um chifre meio ruivo. Nós vamos trazer ela aqui para a porta daqui uns dias para tentar amansar ela, porque ela tá cobrindo bonito, viu? Então fica assim, vamos acompanhar esse vídeo. Vou deixar minha mãe contar qual que é o presente. Bom dia, meu povo, tudo bem? Você tá bom, mãe? Eu tô joia. Que é o presente, mãe? Eu ganhei 10 bezerras, minha mãe que me deu. O quê? Minha mãe que me deu. O quê? Quem ganha 10 bezerras na vida, gente? Ué, minha mãe me deu, ué. Aí eu tô aqui esperando aqui no curral pra me recebê-las. Agora chega então, né? É, obrigada, mãe. Beijo. O tio que veio trazer essas bezerras já encostou aí e logo foi desembarcando. Uma por uma foi descendo. Eu nem imaginava que era tão brava assim. Imaginava assim que as veio do norte, mas brava desse tanto de jeito nenhum. Desceu uma, desceu duas, desceu três. Quase que desceu 10. Olha aí, ó. Boa, bonita, mansa. Mansa é o que eu queria, né? E por último, a estrela desse vídeo, a Fujona. Olha o tacá, chegou novinha. Gente, mas essas bezerras é brava. Vocês precisam de ver. Olha o tronco como é que tava. Daqui uns dias eu vou gravar um vídeo da reforma desse tronco. Viu que eu tô devendo, que tem quase ano, mas aconteceu tanta coisa. Olha as aí, tudo bonitinha. 10. 10 branquinha. Branquinha não, que tem umas de outras cores, mas 10, né, Laurinha? A Fujona, ela foi a estrela desse vídeo. Viu que tava toda bonita, querendo aparecer toda hora. Aí ela. Nem imaginava que ela ia fugir, dar um trabalho lascado pra achar ela. Mas graças a Deus ela tava no pasto próximo e nós achamos ela. Vamos acompanhar o parto. Uai, só, pelas previsões do tempo, parece que tá chovendo no boa parte do país, né? Aqui deu uma chuvinha, ó, mas tá seco. E o sol, misericórdia, dá até dor de cabeça. Saímos nesse pasto aí de cavalo pra procurar a Fujona, pra procurar o bezerrinho dela, porque certeza que pra levar na porta não ia dar certo. E dito e certo. Se vocês verem que as novinhas bravas, vocês não acreditam. Ó, as novilhas estão todas aqui. Inclusive a Fujona, mas eu não tô vendo o bezerrinho dela. Capaz que ela amoitou esse bezerro, viu? E será que essas todas brancas vai dar trabalho também? Porque as é tudo ciumenta. Aí, ela tá parida mesmo, ó. Tá desbarrigada. Mas o bezerrinho dela, nada de aparecer. Ela amoitou. Vamos caçar ele aqui. Porque não pode deixar de curar ela, não. Porque senão da bicheira fica pior depois, né? Mas ela tá parida. Certeza que ela tá parida. Ela tá muito desbarrigada. Ela tava buchuda, buchudona. E essa égua nova é boa de sela, viu, gente? Boa na lida toda, viu? Ó, não quer ir de jeito nenhum mostrando tal bezerro. O jeito vai ser caçar ele sozinho. A hora que chegar perto, ela vai pra junto. Ah, bom. Aconteceu o que eu temia. As 10 juntaram pra defender o bezerrinho. Agora pronto, de vez lidar com uma brava, lidar com 10. Tem base não, gente. Não tem base essas novilhas. Cheguei perto do bezerrinho e essas vacas juntou tudo em mim querendo bater. Que vai acontecer com essa nelorada, viu? Não tem base não, misericórdia. Quem já viu o vídeo aqui no canal que a gente recolheu nananás no meio do cerrado? O bezerrinho só pode estar aqui, viu? Porque todas elas estavam olhando aqui pro rumo de cima. O jeito vai ser caçar esse bezerrinho aqui no meio dessa espinheira. Certeza que essa vaca escondeu os bezerrinhos por aqui. Porque ela tá por perto, tá rondando, tá cheirando toda hora o mato. Olha lá ela lá. Certeza que ela tá perto dele. Vamos ver aqui, vamos virar. Ela avançou na égua, viu? Jogou a égua pra cima do mato. Ela não tá brincadeira, não. Tá difícil essa missão hoje. E ela não. Olha lá. Ah, o bezerrinho ali. Achei, engraçado. Tomara que ela não saia correndo no meio desse mato. Esconda mais pra frente. Olha, é um macho grande, rapaz. É filho do Osmar. Ele tá quietinho que a mandou ele ficar moitadinho, ó. É esperto, ó. E é bonitinho, grande menino. Bem que eu vi que ela tava com o buchão muito grande, viu? Um caçar. E ela aqui de cima, jogando, querendo jogar eu. Olha. Ele tá quietinho por enquanto, mas a hora que eu chegar perto, certeza que ele vai levantar e picar a mula. Porque esses nelorinhas obedecem demais a mãe. Elas vão instruindo eles, não sei como. E ela vindo. Vem na bichinha Fujona, custosa. Vou tocar ela mais pra frente aqui. Ó.
Esse trem vai avançar. Ela jogou o cavalo pra cima do espinho. Ela não é de confiança. Tentei pegar o bezerrinho, ela levantou e saiu pro meio do espinhal. Agora, como que eu vou pegar ela, eu não sei, viu? Olha, vem cá, menino. Ai, bichinho. É fugir. Ó, tá lá na frente. Deixa eu ver se eu alcanço ela aqui. Deitou lá pra frente. Como é que eu vou entrar nessa moita de espinho agora, meu divino Padre Eterno? Não trouxe um facão, não trouxe nada. Vou pegar ele aqui. Com muito custo consegui pegar o bezerrinho. Já curei ele, mas a mãe dele jogou eu pra cima dos espinhos. Avançou em mim, chifrando. Chifrando, ela não tem chifre, ela é murcha, mas dando cabeçada em mim. E o bezerrinho berrando, e foi aquela labuta, e pau quebrando, e vaca chifrando. E as outras veio tudo por cima, e com muito custo consegui curar esse bezerrinho. Agora eu vou largar ele aqui, pra não rejeitar ele, né? Porque Nelore tem disso. Se você agarra mexer demais, ela fica com ódio. Ó, e abandona o bezerro, não quer saber mais dele, mas se Deus quiser vai dar certo. Agora vamos fazer umas poses aqui, e ele é bonitinho, posudo, ó, grande. Rapaz, você não tem noção do tanto que ele é grande. Ele é muito grande. E não é bravo não, que ele saiu só andando porque ele assustou. No meio dos espinhos lá. Bonitinho, olha. Que bichinho bonitinho, gente do céu. Vamos ver mais aqui. Lindo, grande, sadio. E a mãe dele lá perto. Braba, viu? Ela não tem medo não, ela encara mesmo e... E ela e as outras são valentes, viu? Que me jogou por um do espinho. Ela deixou o bezerrinho amoitado por longos 3 dias. Ela ia lá, amamentava ele e voltava. E eu tava esperando ela chegar aqui pra perto pra eu poder filmar ele junto com ela, porque ele é muito bonitinho. E aí ela veio pro rumo da cerca e aconteceu nisso. Altas chifradas, porque ela é bem valente, viu? E não tem medo.